Doutora Maíra, tudo bem? Tudo bom, Leda? Tudo bem. Tudo certo. E aí, como está você? Estou ótima, Vou é um tirar aqui, prazer vou desativar os conversar com comentários para ver seu rosto direitinho. você. É, Tudo bem? tudo ótimo, estou muito feliz de ter a oportunidade de conversar com você, ainda mais ao vivo. Uma jornalista como você é uma honra para mim. É uma honra para mim, porque estou muito interessada, muito curiosa. Sei que você tem um currículo muito bom, que você fez cursos muito elaborados e sofisticados sobre o jejum. Então, eu vou te dar a palavra para você explicar. Jejum é bom, faz bem, emagrece? Sim, jejum é fundamental para a nossa vida. Nosso cérebro, nosso corpo foram esculpidos com momentos de jejum ao longo de milhares de anos. E faz muito pouco tempo que a gente foi forçado a parar de deixar o jejum fazer parte da nossa vida. E teve um custo muito alto. Então, o que a gente está fazendo agora, os médicos que estão se atualizando, é tentando mudar essa mentalidade que considera o jejum como algo perigoso, ameaçador, exótico no sentido ruim, para um tratamento sério que pode realmente recobrar a saúde das pessoas que já perderam e atrasar o envelhecimento. Então, não é à toa que na comunidade médica, na comunidade científica, o jejum tem recebido bastante holofotes, né? É uma prática que é acessível a todo mundo, que no passado fazia parte das nossas vidas e não era nada demais. E de repente, a gente incluiu alimentos aí o tempo inteiro. A gente ganhou uma mentalidade de medo de ficar sem se alimentar, de pular refeições. E de repente, o cérebro humano ficou totalmente dependente de comida, né? A gente pensa hoje em dia num celular. Eu sempre uso essa analogia porque todo mundo entende. Um celular que precisa de carregador a cada 3 horas, a gente no dia seguinte quer ir para a loja comprar outro, né? Não serve para nada um celular que precisa ficar o tempo inteiro na tomada. De repente, os celulares duram mais tempo a bateria deles do que a de nós, seres humanos, que não somos mais capazes de ficar 3 horas sem comer. Então, realmente, o jejum é uma prática para recobrar mesmo essa atrofia do nosso metabolismo em resistir períodos um pouquinho mais longos do que 3 horas sem se alimentar. Na verdade, o jejum é usado até como cura, né? Porque outro dia entrevistei um médico cuja mulher estava com câncer, e ela também é médica, e ela fez uma opção de ficar de jejum não sei quantos dias. Agora não vou lembrar quantos dias, mas foram vários dias. Começou todo o tratamento, ela baseou o tratamento dela nessa prática, vamos chamar assim. E está muito na moda o jejum, né? Só se fala em jejum intermitente e tal. E eu confesso que eu devo sair muito mal do jejum, porque eu não emagreci nada fazendo jejum. Não é nenhum sacrifício para mim. Porque eu gosto, eu sou mineira, eu gosto de café da manhã direito. Café com pão, com queijo, Minas e tal. Como todos os médicos me proíbem isso, aí eu desisti de tomar café da manhã. Eliminei. Eu também não quero um monte de ovo com um monte de bacon. Eu sei que está todo mundo fazendo isso, mas eu não estou afim, não gosto disso. Então, eu eliminei o café da manhã. E com isso eu ganhei algumas horas, né? Porque eu como à noite, e depois fico, durmo, acordo e tal. Eu devo sair mal desse jejum. Então, deve ter uma maneira de sair do jejum que favorece o emagrecimento. Quando é que o jejum emagrece? Então, ele precisa realmente ser combinado com uma estratégia inteligente na janela. Então, existem vários tipos de jejum e existem várias maneiras da gente jejuar mais com uma dose maior ou menor. Então, a gente tem que enxergar mesmo o jejum como se fosse uma medicação. Então, se você combina a medicação do jejum, uma dose baixa de jejum, com muitos carboidratos refinados na dieta, então muito açúcar, muito pão, muita goiabada, muita rapadura. Meu pai é mineiro, então eu também adoro comida mineira. Então, assim, se a gente combinar com muitas calorias na janela, realmente o jejum pode ser que não seja eficaz, dependendo da frequência e da dose que você estiver usando. Então, eu vou dar alguns exemplos aqui, porque eu para o Canadá, eu fui estudar. Quando eu comecei a estudar jejum, realmente eu, como todo médico convencional, eu achava que jejum era perigoso.
E que era um absurdo. Eu sou, tenho de formação anestesia, né? Eu sou anestesista. Então, eu sempre me preocupei com o jejum como algo seguro, que os pacientes precisavam ter. Mas eu realmente não sabia que poderiam ter tantos outros benefícios de saúde. E aí eu fui para Toronto com o Dr. Jason Fung. Ele é reconhecido mundialmente como um médico que usa o jejum como se fosse uma medicação. A gente fala exatamente jejum terapêutico. E aí lá que eu realmente fui perceber, foi o meu primeiro contato prático de usar o jejum como medicamento. E lá ele tinha vários pacientes que precisavam emagrecer muitos quilos. E lá tem pacientes que também não querem tirar o pão francês e abrir mão do que gostam de comer. Só que para esses pacientes, realmente, pular só o café da manhã acaba que não faz milagre, né? Então lá que eu comecei a aprender que existem jejuns mais longos e que realmente ficam mais fáceis se a gente abre mão do pão. Mas eles não são impossíveis de ser feitos sem. Lá tinha bastante... Então, a gente poderia falar que há vários tipos de jejum? Tem vários tipos e várias... Então, você podia explicar vários tipos de jejum? Posso explicar. Pode? Então, o jejum intermitente, a gente chama que é um termo guarda-chuva. Ele engloba vários tipos diferentes de jejum que a gente pode usar. Só uma pergunta que eu vou interromper. Tá dando para me ver direitinho? Porque eu tô com um selo na minha frente que eu não tô conseguindo me enxergar. Meu rosto está focado na tela? O seu rosto está na tela, mas tá muito, você está baixinha. Tem um espaço grande assim entre a sua cabeça e o cabelo. Aí você ficou melhor. Aí você fica melhor assim, mais alta. Vou ficar olhando para baixo, desviando desse aviso. Aí eu posso até consertar aqui, para eu também ficar em tela. Pronto. Então pronto. Acho que assim ficou melhor. Então agora a gente volta ao termo. Você quer voltar no Canadá para explicar melhor o Canadá, a sua experiência no Canadá? Sim. No Canadá, eu fui como anestesista. Eu ainda trabalhava como anestesista, mas eu já tinha começado a estudar profundamente o jejum. Só que como toda médica desconfiada que sou, cética, fui até lá e falei, eu preciso ver com meus próprios olhos que isso é real. E aí, lá, o que era legal da prática dele lá? Toronto é uma cidade que tem muitos tipos de nacionalidades, né? Tem pacientes do mundo todo. E como ele atendia pacientes do mundo todo de culturas diferentes, ele usava o jejum, que era muito mais fácil do que ficar ensinando a dieta cetogênica, que é algo complexo. No começo, ele começou com a cetogênica, porque realmente funciona, né? A gente tem inúmeros estudos mostrando. Mas ela é uma dieta difícil para começar. Jejum, não. Você consegue orientar o paciente e falar, olha, você não vai tomar café da manhã, nem um dia da semana, que nem a Leida resolveu fazer. Eu concordo, viu, Leida? Quando a gente gosta de pão, é muito mais fácil pular o café da manhã porque a gente não está com... Tem que ficar... Sabe, sofrendo por causa do pão. Assim acabou essa história do pão na minha vida. Pronto. Então aí, o que eu percebi? Ele orientava assim, ó, você tá disposto a comer uma vez por dia só, duas vezes por semana? Tá disposto a comer duas vezes por dia no resto da semana? Tô. Então, é uma questão assim, eu gosto de brincar que vida de adulto não é fácil, né? Não tem milagre. Então assim, você não quer abrir mão do pãozinho uma vez ou outra da semana? Você vai ter que usar o jejum com uma dose maior para ter esse efeito. E lá eu aprendi a modular mesmo, sabe? O diálogo que ele tinha com os pacientes, o que os pacientes estavam dispostos, o tipo de dificuldade. Então, como tem várias maneiras de usar o jejum, tem vários jeitos que funcionam. Então, não é uma coisa só. Por que que eu vou falar do termo guarda-chuva? Porque ele engloba um monte de tipos de jejum embaixo dele. Uhum. Né? Então, a gente tem os jejuns mais curtos, que a gente chama de janela restrita de alimentação. O que que significa isso? A gente comprime o período que você pode se alimentar em menos horas. Então, por exemplo, a Leda, que está pulando café da manhã aí, se ela começa a se alimentar meio-dia e ela termina de jantar às 8 horas da noite, ela ficou do meio-dia, 12 horas, até às 20 horas, na janela alimentada. O resto todo desse jejum ficou 16 horas de jejum. Então, são em 8 horas, a Leda comprimiu o período que ela come. Isso a gente chama de janela restrita de alimentação. Por quê? Porque antes a Leda comia café da manhã às 7 da manhã e terminava de jantar às 8 da noite. Isso dava uma janela maior para ela comer várias coisas a mais por dia. Um pão com requeijão, um monte de coisa a mais. Então, restringindo a janela,
a gente diminui não só a oportunidade do paciente comer, como repetir esse processo todo dia durante pelo menos um mês, já diminui bastante o apetite dos pacientes. É isso que a gente tem visto nos estudos. Então, por que que a janela restrita de alimentação é interessante? Porque fazer uma vez, pular um café da manhã, pular dois, pode não fazer muita diferença e, na verdade, vai te dar mau humor e irritabilidade. Você vai querer matar a médica que te prescreveu esse jejum maluco. Ah. Mas depois que a gente pratica com uma certa consistência, a gente começa a ver esses efeitos no apetite. Então, o que que os estudos mostram sobre esse tipo específico de jejum? Ele reduz, em média, 300 calorias que o paciente come a menos. Não só por diminuir a oportunidade, mas realmente muitos pacientes relatam diminuição do apetite. Isso é muito bom, né? A gente pensa, poxa, quando a gente toma várias medicações inibidoras de apetite, ela sempre tem algum efeito colateral desagradável. O efeito colateral do jejum é muito leve e a gente pode diminuir esses efeitos, inclusive com um dos seus suplementos que eu vi hoje, que inclusive é uma marca ótima, né? Do seu sexteto. Tá lá, né? Aquele suplemento especificamente, eu até recomendo lá no meu curso. Qual o suplemento? O magnésio. Magnésio, eu tomo todo dia. Magnésio é excelente para atenuar os efeitos colaterais principais do jejum, que são dor de cabeça, cãibra e irritabilidade. Então, esse, por exemplo. Se tomar, porque pode tomar café, não pode? No jejum? Pode tomar água. Café sem adoçante, que eu falo. Café. Sem adoçar, exatamente. E esses suplementos, como o magnésio, também não quebram o jejum e eles dão bastante energia. E eles reduzem a incidência de efeitos colaterais. Então, é muito interessante a gente associar essas estratégias, porque a gente já sabe o que é mais comum de efeito colateral, né? Ótimo. Agora, me diz uma coisa. Aqueles pozinhos para o intestino funcionar, pisílio, eles são a base de pisílio ou de outra coisa assim? São comerciais. Sim, as, né? Fibras. Ah. Mas são fibras. Sim. Eles quebram o jejum? O psyllium, que ele é uma fibra inerte, tá? O psyllium, a chia, eles não aumentam a insulina. A gente sempre precisa tomar cuidado com que tipo de carboidrato que a gente está falando. As fibras, psyllium e chia, não aumentam a insulina. Por que que eu tô falando da insulina? Fala, poxa, eu não sou diabético, o que que tem a ver? A insulina, ela é o hormônio principal que, quando a gente está no estado de jejum, a gente consegue diminuir. E ela não só regula o açúcar do nosso sangue, como ela também regula se o nosso corpo vai queimar gordura ou se ele vai ficar armazenando gordura. Então é muito interessante que a gente deixe a insulina baixa durante o jejum para ter os efeitos que a gente quer, né? Porque não tem nada pior do que pular o seu cafezinho da manhã que te dá prazer e alegria e não ter os benefícios de queimar gordura, né? Então, a gente sempre tem que tomar cuidado com o que a gente consome no jejum, porque se tiver carboidrato no meio, quebra. Então, a minha recomendação para esse tipo de fibra, tem que tomar cuidado e ler a lista de ingredientes, porque às vezes, para ter um gostinho mais agradável, eles colocam maltodextrina, que é um açúcar do milho. Uhum. E aí, joga fora o nosso tão querido. Então, é provável... É provável que tenha. E seja um dos erros. Colocar para a hora que quebra o jejum. Então, eu vou quebrar o jejum? Coloca a fibra para o intestino nessa hora, que aí garante que o jejum vai continuar sendo maravilhosamente eficaz aí para regular os hormônios. Então, eu me perdi falando da janela restrita, mas a janela restrita é só um tipo de jejum, tá? E a gente considera mesmo, eu sei que para quem começa é difícil, mas a gente considera esse um jejum mais mild, mais suave. Depois da janela restrita de alimentação, a gente tem algumas estratégias. As mais estudadas é a dieta 5-2. O que que significa isso? 5 dias da semana, você tem a sua dieta normal. 2 dias da semana, você vai escolher fazer uma dieta muito baixa em calorias. Pode ser 0 calorias, pode ser 500 calorias para mulher, 600 para homem. Poxa, mas zero caloria. É jejum, chama dieta 5-2, ela é muito estudada na literatura médica, funciona e para muitas pessoas é mais fácil pensar que elas estão fazendo uma dieta hipocalórica do que falar, não vou comer nada. Então ela é bem interessante. Esse tipo de estratégia, a dieta 5-2 e o jejum em dias alternados,
São estratégias, obviamente, mais difíceis do que a janela restrita de alimentação que eu acabei de contar, mas elas trazem umas vantagens interessantes, principalmente para quem não busca só emagrecer, para quem tem resistência insulínica, aquelas doenças que todo mundo, ninguém sabe o que é resistência insulínica, né? A maioria do público leigo não conhece, mas é só eu dar exemplo que todo mundo vai se identificar. Quem tem pressão alta, quem tem triglicérides alto, né? Quem tem colesterol elevado, HDL, que é o colesterol bom baixo, quem tem o açúcar do sangue fora da normalidade, todas essas pessoas têm uma insulina elevada e elas se beneficiam muito do jejum. Então, tem várias formas de emagrecer. Muitos dos meus pacientes, dos alunos do curso, me procuram só para emagrecer, porque esse é o benefício óbvio do jejum intermitente, se a gente combinar direito com uma dieta. Mas o que é legal é que, ao longo do processo, os pacientes vão percebendo: nossa, mas eu estou ganhando saúde, eu estou mais disposta, eu tenho mais energia, eu estou me sentindo bem, eu estou ficando insuportável em volta das pessoas, porque eu tenho mais energia do que todo mundo. Então, é interessante saber que, especificamente para quem tem resistência insulínica, o jejum é uma estratégia que traz, inclusive, respostas melhores. Então, é bem legal, e a gente tem muitos estudos em relação a isso. Então, a gente tem esse jejum que é de 16 horas contra 8, né? Isso. 8 horas de janela alimentar e 16 horas de jejum. E você pula o café da manhã, você faz um cálculo aí, né? Você acaba de comer, sei lá, 10 horas da noite. Aí isso. E você vai comer de novo 10, 11, meia-noite, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Meio-dia. Isso. Então, ó, uma dica fácil para contar horas. Já vou te ensinar. Tá. Ó, pensa assim, 10 da noite para as 10 da manhã, já deu 12 horas. 12 horas. Completa. 1, 2. Então, deu 14 horas, certo? Até meio-dia, se você for comer. E esse é um bom jejum? 16 horas, tá? Esse é um bom jejum para emagrecer, 14 horas? Sim. O que eu gosto de mostrar? Assim, qual que é o mínimo de jejum? O mínimo de jejum que todo mundo que habita o planeta Terra poderia fazer é o de 12 horas. Ele é seguro, ele é natural. É o jejum do exame de sangue. Sim, exatamente. Todo mundo é capaz de fazer um jejum de 12 horas. É certo que às vezes a gente vê no laboratório o pessoal dando show. Eu tô de jejum há 12 horas e meia, eu não aguento mais. Mas todo mundo consegue. Então, essa janela restrita não é só o de 16, tá? 16 é o mais comum, mais famoso, porque acabou que o Wolverine fez a dieta do Wolverine, que é 16 horas. Os atores de Hollywood gostam muito do 16 horas, ele acabou se popularizando mais. Mas a gente pode considerar que um jejum mínimo de 12 horas, a gente fala assim, ah, o mínimo 12 horas. Pensa, o dia tem 24 horas. Hoje em dia, o nosso mundo está tão dependente da comida, porque todo mundo vai dormir tarde e come até a hora de dormir. E acorda cedo, porque tem que trabalhar, e come no primeiro momento que abre os olhos. Existe tanto tempo acordado comendo, que a gente fala que jejum de 12 horas é meio óbvio. Nossa, 24 horas é só metade. Mas hoje em dia, para muitos pacientes, é por aí que eu começo. Porque não dá 12 horas. Pode contar, se você tem o hábito de jantar às 10 da noite, você não espera até às 10 da manhã para comer. Você acorda com fome. E isso é muito legal de falar, porque dentro do jejum da janela restrita, existe um tipo específico, muito legal, que chama circadiano, jejum circadiano. O que é isso? Não é complexo, só o termo que é. Porque os nossos avós, os nossos bisavós, faziam exatamente esse jejum. O que é isso? É respeitar o ciclo do dia e noite para escolher o horário que você vai comer. Pensa como era na roça. Então, quem é de Minas Gerais consegue pensar nisso com mais facilidade. Verdade. Todo mundo acordava cedo com as galinhas, abria o sol, já começava a trabalhar, tomava um chá, comia alguma coisinha. Mas, à noite, jantava cedo. E depois de jantar, não tinha lanchinho, snack, ceia. Não tinha nada dessas invenções muito recentes que a gente considera como óbvias e que nunca vão sair do nosso hábito. Não existia isso. E esse jejum é muito legal. Por quê? Porque só com 12 horas, mas respeitando o ciclo do dia e da noite,
a gente vê respostas muito interessantes nos estudos. A gente vê que os pacientes melhoram a pressão. Tem estudo que compara, fala assim, vamos pegar essas mulheres de meia idade, vamos dar a mesma comida, as mesmas calorias, só que a gente vai distribuir. Esse grupo aqui vai comer até as 4 horas da tarde, 6 horas da tarde. O outro grupo vai terminar de jantar às 10 da noite, é um grupo moderno, né, de todo mundo aqui. O que, que aconteceu? Com as mesmas calorias, as mulheres que terminam de jantar cedo emagrecem mais. Tem estudo com homens, do mesmo jeito. E o que, que eles descobriram? É até legal esse inside aí, porque entrevistaram os pacientes do grupo que tinha que terminar de comer às 3 da tarde. Imagina, falar para os homens comerem a última refeição às 3 da tarde. Fizeram. Os participantes ganham dinheiro para fazer esses estudos. E aí o que, que eles falaram? Todo mundo esperou que o mais difícil fosse, poxa, o mais difícil é parar de comer às 3 da tarde, né? E o meu jantar? Não. Os participantes, depois de 15 dias, falaram que o mais difícil do estudo era comer tudo que obrigavam eles a comer, porque era um estudo com mesmas calorias. Então, olha que maluquice. É tudo o contrário que a gente imaginava. Quanto mais cedo a gente come, menos fome a gente tem. E esses participantes falaram que a vontade de comer besteira, pizza, brigadeiro, macarrão, refrigerante, diminuiu depois que eles pararam de comer à noite. E a gente tem termos suportados para isso, mas os nossos bisavós faziam exatamente isso, né? E se a gente pensar mais para trás ainda, pensa que a gente não enxergava comida à noite, né? Nós seres humanos, a gente nasceu para comer de dia. Então, comer à noite faz um mal dobrado. Não é dobrado, porque a gente não tem esses números ainda. Mas, realmente, os estudos mostram que comer tarde fazem com que o nosso metabolismo diminua. A gente tem um estudo recente que saiu ano passado, em novembro. É um estudo maldoso porque eles biopsiaram. Eles pegaram um pedacinho da barriga, da gordura da barriga, para ver o que acontecia dentro dessa gordura. E o que, que eles viram? Quem comia tarde não deixava liberar a gordura que está dentro do adipócito para ser queimada. Pense que todo mundo que quer emagrecer, poxa, quer queimar gordura, né? Sim. Só que se você come tarde, a sua célula de gordura fica lá trancadinha e não deixa, fica lá apegada com a sua gordura e não te deixa queimar. Então, nesses estudos, o que, que eles viram? Quem come tarde tem mais fome de manhã, então acorda louco pelo café da manhã. Pode ver, no dia que a gente vai numa festa, come até tarde, a gente acorda cedo morrendo de fome, como se não tivesse comido há dias. E acabou de comer, foi dormir tarde. Então, realmente, fome é um negócio que eu aprendi, depois de estudar muito, que não tem muito a ver com a quantidade de comida que está lá dentro do seu estômago. Tem a ver com a regulação dos hormônios. Então, o horário que a gente come e o que a gente come regula mesmo o quão agradável é o nosso jejum e os nossos benefícios de emagrecimento, de mudar a nossa dieta. E o que é bom... É uma coisa muito óbvia, assim, para quem não é médico, não tem nada de profissional de saúde, tipo eu. Por exemplo, eu tenho muito mais fome se eu tiver carboidrato numa refeição. Exato. Né? Se eu tomo um café da manhã, como agora no carnaval eu tomei, eu não fiz jejum, tomei café da manhã com pão, com ovo, com queijo e tal. Eu tinha fome muito mais cedo do que quando eu não como nada. Exato. Eu não entendi nada, porque normalmente eu faço uma canecona assim de café e fico brincando com aquele café. Mas zerar sem problema nenhum, entendeu? Vai. Sem ficar infeliz, nada disso. Tomo café. Claro, na minha casa não tem pão, não fica ninguém comendo um pão crocante do meu lado. Sim. Entendeu? Não tem isso. Faz diferença, entendeu? Né? Faz diferença, né? Você não ficar. Você vê uma mesa de café da manhã linda, cheia de frutas, de queijos, de pães e tal. Claro que você vai comer. Você vai ter vontade. Eu não tenho isso. Eu faço meu café e fico com a minha caneca lá no computador. E tudo bem. Quando eu vejo, às vezes eu vou ver 3 da tarde. Eu falo, caramba, eu não comi nada. Pois é. E é maravilhoso. Tudo bem, entendeu? Como é? Aí, então, eu devo sair muito mal, porque aí eu devo cair de boca no carboidrato e, claro, dá tudo errado. Né? O que acaba acontecendo, Leda, é que quando a gente começa, a gente sai do jejum com a insulina super baixinha. E quando a gente come carboidrato, dos 3 macronutrientes, né, ou é gordura, ou é carboidrato, ou é proteína, não dá para ter mágica aí. Quando a gente come os carboidratos refinados, então o pão, o macarrão, quebrar com açúcar, com uma barra de chocolate,
a gente acaba, aquele hormônio, a insulina, que estava quietinha, bonitinha, quando a insulina está baixa, o corpo não sente falta. Por quê? Quando a gente tem gordura armazenada e a insulina está quietinha, o corpo fala assim, olha, gente, a Leda está de jejum. A insulina dela está quietinha. Então, vamos usar essa gordura que ela tem guardada, porque é para isso que serve. Vamos usar essa gordura que ela tem armazenada como forma de energia. E tá tudo bem. Por isso que quando a gente acorda e não come nada, fica lá tranquilona, porque o corpo não tem falta. Ele tá usando outro combustível. Só que quando a gente come direto, a gente estava com a insulina baixinha, e come direto carboidrato, o nosso pâncreas é obrigado a acordar abrupto, assim, como se a gente estivesse jogando uma água gelada na cara. O pâncreas leva um susto. É despertador, né? E ele libera bastante insulina. E aí varia muito da saúde metabólica de cada um. Então, por exemplo, um diabético tipo 2 grave, ele tem uma descarga tão grande de insulina que ele pode, inclusive, depois de comer esse pão, umas 2 horas depois, ter hipoglicemia. Cai tão rápido, de tão alto que o pâncreas trabalhou. Ele fica meio histérico. Ele libera insulina rápido, cai rápido o açúcar no sangue e aí é nessa hora que a gente sente aquela urgência em comer. Eu brinco que isso é a roda do carboidrato, porque você não consegue sair do ciclo vicioso de precisar de novo comer. O nosso cérebro é inteligente. Ele sabe que quando está caindo o açúcar rápido, é um sinal de alerta. Então ele fala assim, gente, a Leda está com um problema muito sério, o açúcar dela está caindo rápido, faz ela comer. E aí é óbvio que se te oferecerem um bowl de salada, fibras ou um pãozinho quentinho, o seu cérebro não é bobo. Ele vai falar, gente, pelo amor de Deus, vai comer esse pão logo porque ele vai subir de novo. Só que aí ele sobe de novo e o pâncreas, pá, leva aquele susto de novo. Então você fica nessa roda e a gente tem muitos estudos mostrando o cérebro do que acontece nessa hora quando a gente está assim. E é um sinal mesmo de estresse, de alerta. A gente fica com a área do estresse ativada no cérebro, querendo mais. Então, realmente é um ciclo vicioso. E o jejum, por mais contraintuitivo que pareça, a gente não corre risco de hipoglicemia no jejum, porque justamente a insulina está quietinha lá. Quando a gente come errado, aí tem esse risco de tremor, de ficar ansioso, de querer comer mais. E aí a gente fica correndo atrás nesse ciclo E o que infinito. você sugere, então, para a pessoa sair do jejum? Realmente é evitar esses carboidratos refinados. E aí é importante que nos dias de hoje, a gente está todo mundo sempre falar, estou sem tempo, minha vida é difícil, tal, tal. Então, assim, quanto mais complicado ficar, menos as pessoas fazem. Então, eu gosto de simplificar o jejum, porque eu sempre penso que o meu paciente, ele não vive só para obedecer o que eu orientei ele a fazer. Ele tem vida, ele tem casa, ele tem trabalho, ele quer se divertir e tal. Então, assim, quando a gente foca no que não precisa, fica mais fácil pensar, né? O problema é que a maioria das pessoas só come lanchinho processado, empacotadinho. Aí realmente é difícil de evitar carboidrato refinado, mas em geral o que eu recomendo é comida de verdade, que não tem rótulo. Então, você vai comer um prato de carne com legumes, salada, comida que foi preparada em casa que não veio do saquinho. Por quê? Comida que dura 2 anos na embalagem, gente, não tem segredo, sabe? Quando a gente começa a estudar por que que as coisas estão lá, o açúcar, ele, mesmo em coisa salgada, ele tá lá. Por quê? Porque o açúcar durar mais tempo na prateleira. É bom para quem vende, é bom para quem fabrica, só não é bom para nossa saúde, mas dá um prazer enorme, né? Só que a gente tem que entender, assim, quando vai comprar um negócio, fala assim, poxa, esse negócio dura 2 anos na despensa. Isso é comida? Não é, gente. A gordura, se fosse comida de verdade, gordura boa, então gordura que vem do ovo, do azeite, do abacate, essa gordura, ela fica rançosa, ela estraga muito rápido. Então, aí eles precisam usar gorduras sintéticas, gordura que é feita no laboratório, para durar mais. E aí mistura carboidrato com gordura ruim. No nosso cérebro dá fome e a gente fica com a fome desregulada. Então, por isso que às vezes o jejum não funciona, porque se você estava lá naquele estado maravilhoso, queimando gordura, e de repente mergulha nessa roda do carboidrato a hora que come, às vezes ficar só 8 horas. Ficar 8 horas comendo e ficar 16 horas de jejum não dá conta de abaixar sua insulina de novo da próxima vez que você for comer. Por isso que o jejum é um negócio que não é uma pílula mágica, não é um suplemento que você toma uma vez e curou.
ele é uma estratégia que funciona se você repetir com consistência. É uma escolha, né? Você tem que saber escolher como é que você vai sair do jejum. E tem tipos de jejum que vão além. Eu estava lá falando do guarda-chuva, né? A gente só falou de dois tipos aí, da janela restrita, que tem várias. 16 horas de jejum, 14 horas de jejum, 12 horas de jejum, 18, 20 horas, que é a dieta do guerreiro, Warrior Diet, que é super famosa também. Tem o de 22 horas, tem o de 24 horas. Então, tem muitas coisas dentro da janela. Como é essas 20 horas? 20 horas, então, você realmente escolhe 20 horas para jejuar e aí você tem 4 horas para fazer uma ou duas refeições. Essa é uma dieta que foi popularizada por um bodybuilder. Eu não sei como é que... Não lembro como é que fala em português, gente. Aquele pessoal que faz... Levanta peso. É. Ele fez essa dieta, popularizou como Warrior Diet, que é a dieta do guerreiro. E aí, nessas 4 horas, você capricha em comer bem. E esse é um fenômeno muito legal que eu vejo acontecendo com paciente, com aluno do curso, com um seguidor do Instagram... Eles começam a fazer jejum do jeito que dá, na orelhada mesmo. Assistindo uma live nossa, às vezes vai ter muita gente que vai começar a fazer jejum, porque vai falar, poxa, que legal, não custa nada, vou começar. E aí o que começa a acontecer? A pessoa se sente muito bem durante 20 horas do dia, rende, presta atenção no trabalho, não tem sono depois do almoço, tal. De repente, ela começa a ter sono depois que come, às vezes se sente mal, meio ansiosa, tal. Aí ela começa a pensar assim, nossa, será que tem alguma coisa que eu possa fazer para me sentir bem nessas 4 horas que eu estou me alimentando? Então é muito legal, porque o jejum pode ser a porta de entrada para você melhorar os seus hábitos de saúde, tá? O jejum de 20 horas é um jejum difícil, ele é bem mais difícil do que pular uma refeição só, na verdade, você pula duas, claro, né? Ou você atrasa o almoço para o meio da tarde. Ele acaba que é um pouco difícil para quem trabalha, por exemplo, no banco, né? Você trabalha no banco, você tem horário fixo de almoço. Então, você não vai conseguir comer a hora que dá 20 horas, meio da tarde, 4 da tarde, você, ah, poxa, agora é hora de almoçar, não tem lugar para almoçar. Aí eu fico feliz, né? Porque o paciente vai para casa e só come uma refeição à noite. Mas, enfim, o de 20 horas é uma estratégia mais difícil. Tem que pensar que jejum é igual musculação. Ninguém chega na academia e fala assim, oi, professor, tudo bem? Eu quero levantar 100 quilos hoje. Não levanto quilos há muito tempo. Então, quanto mais sedentário você tiver, menos flexível a pular refeições você tiver, você não vai direto para um jejum de 20 horas. Você vai falar, ah, aquela médica é mentirosa. Tudo que ela falou na live da Leda era mentira. Então, é um processo para você ir se acostumando. Uhum. E o seu metabolismo, o legal é isso. Tem pacientes aqui que chegam comigo que não imaginariam que eles iam jejuar em 2 meses. Eu atendi, inclusive, uma paciente ontem que falou, doutora, eu quero converter todo mundo, isso é incrível! 64 anos e ela emagreceu e está se sentindo bem a ponto de irritar as pessoas à sua volta. E ela falou, nossa, mas é bom demais, eu passei por uma semana difícil, mas de repente ficou bom. Então... é um processo de adaptação mesmo. Você precisa começar devagar. Inclusive, uma pergunta boa é assim. Faz quantas décadas que você não pula uma refeição? Não é a sua, né, Leda? Porque você pula o café da manhã. Não, já pulo. Eu quero saber. Eu preciso administrar isso que você falou. A escolha da saída do jejum. Sim. Vale queijo, não? Queijo vale. Queijo vale. Porque qual é o problema? Queijo porque assim... eu tenho uma preguiça horrível de cozinhar, sabe? Sim. E aí você fica dependendo de pedir iFood, essas coisas. E não tem, é impressionante como a comida que você compra é estranha. Porque, assim, tudo tem arroz e batata frita. Sim. Mesmo que não tenha nada a ver com prato, tem batata frita. A batata pode ser frita, que, aliás, vindo pelo iFood, é incomível, porque ela chega murcha. Eu sempre joguei fora, porque não dá para comer. Mas aí tem a portuguesa, tem a batata, tipo aquelas de pacote, que alguém bota... estrogonofe, eles adoram aquela fritinha fininha. Batata palha. Batata palha, batata portuguesa, batata... tem batata. Aí você fala, oba, vou comer um frango com legumes. Aí chega um pedacinho de brócolis, meia cenoura, meia pedacinho de abobrinha e 3 batatas. É uma fixação que o brasileiro tem na batata, né? Eu não sei se é mais barato, se funciona, é mais fácil fazer.
Mas é impressionante como tem batata na vida da gente. Mas tem solução para tudo, Leda. Já vou te ajudar aí, tá? iFood, se você quiser pedir iFood para quebrar jejum, dá. Isso que é importante, gente. Dá. Jejum. E perde o quê? Dá pra adaptar com qualquer dieta. Se você quiser realmente tirar esses muito processados, a batata, o legume, né? Comer os legumes lá, o mix de legumes com uma proteína boa, não é uma escolha ruim, não, tá? Tá. É, a batata só é ruim se você estiver fazendo a dieta de restrição de carboidrato, mas é muito melhor comer uma batata cozida, sauté com outros legumes, do que, por exemplo, comer a batata frita mergulhada no óleo vegetal. Então, assim, sempre dá para melhorar, tá? Mas no iFood, por exemplo, esses pokés havaianos que estão na moda, sempre tem umas soluções legais, porque dá para pedir para trocar a quinoa ou arroz por arroz de couve-flor ou por espaguete de abobrinha. Sempre tem essa base aí para trocar o carboidrato e aí dá para caprichar nos peixes, no abacate, que é um alimento delicioso. Para quem tem preguiça, é bom cultivar abacates de todos os tipos, né? Porque abacate nunca tá bom quando a gente quer comer. Tem nunca, que é impressionante. Eu saio, eu compro um abacate verde, que eu falar um dia ele vai ficar bom na hora que o outro não tá. Mas o abacate... E na hora que ele fica bom, ele estraga, porque ele estraga rápido. Sim. Aí você olha, né? Você olhou e falou, eita, verde. Amanhã você olha e ele estragou. Exatamente. Mas então, assim, abacate e iogurte... Abacate é uma boa ideia, porque você pode misturar com aquele vinagrete que você compra pronto. Isso. Pronto, que eu falo, não é enlatado, não. É aquele que vende em hortifruti, que é sem molho, é só seco. Exatamente. Só tem lá a cebola, o tomate, o cheiro verde e tal, mas não tem molho. Sim, é cru. Azeite, aí você mistura no abacate e vira um guacamole e é ótimo. E ó, guacamole com ovos pochê, pra quem nunca experimentou, gente, ó, eu salivo te falar. É muito boa essa combinação. Vou experimentar, nunca comi com ovos pochê. Nossa, com a gema mole, assim, ó, a gema e o abacate, eles nasceram pro outro. Maravilhoso. E esse é um feito pra... Eu como, eu faço tipo um carpaccio de rabanete para poder colocar o guacamole, que aí não tem o pão. Sim, e aí a torrada, etc. Eu aqui no consultório sempre peço sashimi, que é uma delícia, né? E compro a guacamole pronta, hortifruti. Porque aqui eu não vou preparar nada, né? Quando eu quero quebrar meu jejum, quero alguma coisa prática. Então, assim, em vez de passar no delivery não, no drive-thru. Entra no hortifruti, pega uma bandejinha de alguma proteína e pega uma guacamole. Eu sempre pego atum ou qualquer peixe, assim, fica uma delícia quebrar o jejum assim. Então é rápido, prático e não precisa ter muitas, sabe, assim, alimentos mágicos que vão transformar a sua vida. É só não comer pizza, macarrão e chocolate para quebrar o jejum que você já tem excelentes escolhas. Então, assim, o que é legal saber? Nesses jejuns intermediários que eu mencionei, o dieta 5 para 12, o jejum em dias alternados, nenhum paciente dos estudos faz dieta cetogênica combinada, tá? Eu nunca li um estudo de dieta 5 para 12 ou de jejum em dias alternados que o que os pacientes comiam era uma dieta low carb, uma dieta... Não, é comida normal, americana lá, aquelas porcarias. O que eles só orientam no estudo é assim, ó, a gente não deu dieta para paciente nenhum, mas a gente falou, poxa, milkshake e lanche daquela lanchonete lá, não tem milagre que faça. Aí não tem, mas aí não tem jeito, né? Aí, realmente. Mas eu acho que liberta a gente saber que assim, a gente não precisa ficar preso em um tipo só de dieta. Então tem muita gente que optou por ser vegano, por ser vegetariano, e aí fala, putz, não vou poder fazer jejum porque precisa fazer dieta low carb. Não. Dá para você combinar, porque o jejum ele não é uma dieta, ele é um padrão alimentar. Ele escolhe o horário que você come, o horário que você fica em jejum e o horário do dia que você encaixa. Então, tá vendo, Leila? Você já tá formada aí em jejum, já sabe um monte de coisa para fazer. Então, assim, tem vários... Não, saber eu sei. O problema é que mudar hábito é difícil, né? É a parte mais difícil da história. Eu sou indisciplinada, sou gulosa e sou indisciplinada. Então, isso confunde um pouco, né? Sim, mas é bom saber que existem vários tipos, porque às vezes você não está numa fase de querer pular o café da manhã, mas você topa comer o seu café da manhã, almoçar e parar de comer cedo. Tem aquele caldo de ossos, que é um truque que eu uso bastante. A gente chama... Pois é, e é bom para a saúde mesmo? Excelente, quando ele é feito, né? Oi? Por que ele é excelente? Belo Horizonte tem uma...
Belo Horizonte tem muitas alternativas, né? Muitas. É, tem aquela feira saudável, que é um negócio impressionante. Uma vez me mandaram uma caixa, eu fiquei deslumbrada. Porque tudo era bom, tudo era sem glúten, tudo era saudável e tudo era delicioso. Sim. E a doutora Janaína, por ali, aquele povo ali é danado, né? Exatamente. E tem um caldo de ossos aí, que a gente tem. Pode congelar. Eu compro em São Paulo, e tem uma loja que vende, você pode congelar. Então, mas eu nunca entrevistei ninguém que defendesse o caldo de ossos assim. Maravilhoso. Uma coisa realmente maravilhosa. Me diz, por que que ele é bom? Tá, agora eu vou querer saber o feedback da Leda depois. Eu quero mudar meu olhar sobre o caldo de ossos. Sim. O caldo de ossos, em si, ele é uma excelente fonte de glicina, por exemplo. Ele é excelente fonte de eletrólitos. Então, no jejum, a gente sabe que os principais efeitos colaterais são pela depleção de eletrólitos. O jejum tem um efeito diurético. Quanta gente não toma chá para ter o efeito diurético, né? O jejum Sim. tem esse efeito. Só que, às vezes, a gente sofre desse efeito colateral dele, porque a gente libera tanto... Faz muito xixi, libera bastante líquido, pode até dar diarreia às vezes, que você está eliminando as toxinas. Esse é o verdadeiro detox, o jejum. Só que às vezes você sofre, porque dá dor de cabeça, dá cãibra. E o caldo de ossos, ele é uma estratégia muito legal, principalmente para quem está começando, porque você garante a reposição de muitos desses eletrólitos. Ele também tem glicina. O que é a glicina? É muito legal. Ela ajuda a reconstituir a camada do intestino. Com essas comidas que a gente normalizou aí como comida, né? Que a gente pede lá no iFood, que a gente compra processado aí no saquinho. Tem muitas coisas que não são boas para a nossa saúde que a gente não conhece nem o nome. Não sabe o que ela faz no nosso corpo. Elas inflamam o nosso intestino. Então, o caldo de ossos, falando aqui de um outro benefício escondido do jejum que muita gente não conhece. O jejum, ele faz um processo de descanso intestinal. E na hora que a gente está descansando o intestino de ter que trabalhar o tempo todo. Imagina quem come 7 vezes por dia. O intestino não para de trabalhar nunca, né? Com o caldo de ossos, a gente não só está descansando o intestino, como a gente está lá fornecendo um colágeno de qualidade que ajuda a reconstituir a camada do intestino que está inflamada. Então, é uma estratégia muito legal, além do benefício de facilitar aquela fome desagradável que muita gente que começa a fazer jejum não gosta de sentir, né? Eu brinco que o jejum, no começo as pessoas têm fome em caps lock e depois elas começam a ter fome em letra pequenininha. Por quê? A gente aprende que fome é um sinal que se você enganar ela, ela desaparece comendo ou não. Então, se você pula algumas vezes na semana, você tem muitos benefícios. E o caldo de ossos, ele é baixíssimo em calorias. E o que que acontece? Esse é um tipo de jejum que a gente chama que é metabólico. Ele não estraga os benefícios que eu falei da insulina, de deixar ela quietinha lá. Caldo de ossos não tem carboidrato. Ele não aumenta a insulina. Ele não tem quase nada lá. Ele não faz... Então você pode voltar sair do jejum com caldo de ossos. Sim, é maravilhoso. Você pode, durante o jejum, você pode tomar o caldo de ossos. Então vamos supor que eu falei sobre o jejum aqui e a Leda quer mudar o protocolo de jejum dela hoje. Ela vai lá e vai falar assim, quer saber? Hoje eu vou fazer o jejum noturno igual dos meus antepassados. Eu não vou jantar à noite. Mas eu tô com aquela formiga no estômago. Eu quero comer alguma coisa, senão eu vou matar alguém. A primeira pessoa que aparecer aqui, eu vou agredir. Nessa hora, você vai tomar o seu caldo de ossos. Capricha no sal, porque esses caldos super bons que você mencionou, de Belo Horizonte, tem um daqui do estado de São Paulo também, que é a Bone Online e a Stone Bones, são duas marcas que eu adoro, faço questão de divulgar, não ganho nada com isso, mas eu faço questão de divulgar o trabalho deles, porque eles são realmente maravilhosos para fazer um Bone, caldo de osso. B-O-N-E? Isso, de bone, de osso mesmo. E a Stone Bone é de stone, de pedra, porque tem tudo a ver, né, gente? Na idade da pedra a gente só tinha carne, então é muito legal essa alusão. Então, assim, o caldo de ossos, ele é lá em Toronto que eu aprendi que ele é uma muleta para o jejum. Por quê? Num jejum difícil, você tomando um líquido quentinho com sal, você sente, você dá uma enganada no seu estômago. A grelina, que é aquele hormônio da fome que fica atormentando o nosso estômago, falando, vai comer. Quando a gente engana tomando um líquido quente, aquecido mesmo, com sal, tem que temperar, viu, gente? Falta de sal no jejum é péssimo. Isso aquece o nosso estômago e faz com que a nosso sinal de fome diminua. A mulher do Aníbal, lá do grande guerreiro Aníbal, o que ela fazia? Ela matava os animais
e servir a comida no estômago quente dele. Eu sei que é nojento, gente, os veganos que me perdoem, mas é só para dizer que, assim, comer a comida quente no inverno, naquelas lutas lá no inverno, fazia muita diferença. E eles sabiam isso desde aquela época. Então, líquido aquecido ajuda muito no jejum, mesmo que esteja calor. Você toma um chá, você toma um caldo de ossos com um sal adequado, você consegue enganar sua fome e prolongar o seu jejum de maneiras mágicas. Olha, e o resultado é legal. Porque ele dá um quentinho no seu estômago, né? Ele meio que... Ele te engana mesmo, né? Legal de tomar o caldo de ossos, porque às vezes a gente está comendo um monte de besteira, você não vai conseguir nem usar os benefícios do caldo de ossos totalmente. Em jejum você consegue. Então, é muito legal quando a gente pensa em quem tem doença inflamatória intestinal, varia muito, ciclos de constipação com diarreia. É super legal saber que o jejum pode ser uma estratégia muito boa para descansar o seu trato gastrointestinal. Tem muita gente que tem gastrite, inclusive tem paciente meu aqui que esquece de falar para mim: ah, tomava há 2 anos medicação para gastrite, e em 1 mês comigo, melhora. Esquece que melhorou, não me conta, não está tomando medicação e não está sentindo dor mais, não está sentindo azia, refluxo, né? Então, assim, o jejum tem muitos benefícios, porque esse nosso hábito de comer o tempo inteiro e achar que está tudo bem, a gente come hoje em dia por fome, óbvio, a gente come porque está cansado, porque está feliz, porque vai comemorar, porque vai afogar as mágoas, porque está nervoso, porque está frustrado, enfim... Para todas as emoções, tem um tipo diferente de comida que a gente se habituou a comer e normalizou, né? Então, quando a gente percebe que a gente come muito mais do que deveria, o simples ato de tirar e de liberar, de deixar menos tempo livre para você comer, te faz melhorar de coisas que parece que a gente é curandeiro, que é médico milagroso, mas não. É, a gente se faz muito mal com esse hábito que normalizou aí, que é um hábito novo, recente. Se pegasse os nossos bisavós e mostrasse, falasse assim: olha, hoje em dia todo mundo come no mínimo 5 refeições por dia, e se entra na academia, acha que precisa de pré e de pós-treino. Aí, não precisa? Não precisa. Quem tem muita gordura para perder, isso é legal falar, porque o jejum não é para todo mundo, né? O jejum de 12 horas é. Mas o jejum intermitente, assim, a prática do jejum, ela não é para todo mundo. Tem gente que não precisa do jejum. Quem está super magrinho, que não tem gordura na região abdominal e quer fazer só por prevenção, eu tenho vários pacientes que me procuram só porque estão interessados em longevidade. Eu quero atrasar o meu envelhecimento e durar com qualidade aí, porque ninguém quer durar bastante na UTI, né, gente? A gente quer ficar bastante ativo. Então, eu tenho muitos pacientes que são magros, que já tem um estilo de vida saudável e querem incluir o jejum nessa. A gente precisa regular, porque não dá para fazer jejuns longos com muita frequência, porque invariavelmente você vai emagrecer. Aí você manda fazer dia sim, dia não? Depende do paciente, mas às vezes eu encurto a janela, às vezes eu suplemento com alguns suplementos aí para quebrar de propósito o jejum metabólico. Quais suplementos que quebram o jejum? Olha, em geral... O pisílio é um, por exemplo. Oi? Esse psyllium quebra o jejum, não, né? Não, o psyllium eu uso como estratégia para quem precisa tomar medicamento e não aguenta tomar de estômago vazio, por exemplo. Então, eu uso durante o jejum. Tem pacientes meus que têm, sei lá, que são infartados, por exemplo, e precisam continuar usando o AS. Se tomar o AS em jejum, nossa senhora, vai ter muita dor mesmo, epigastralgia super contraindicado. Então, eu uso o psyllium. O que, em geral, quebra o jejum são os alimentos que têm proteína. Então, os suplementos, por exemplo, creatina, colágeno, whey protein, todos esses que são proteína, quebram. Por quê? Porque o jejum, ele tem os benefícios maravilhosos dele, porque as cascatas de estresse, de reconstituição, de renovação celular, elas são ativadas na ausência de alimentos. Quando a gente come os alimentos, principalmente que têm proteína e carboidrato, eles ativam um sinal lá dentro da nossa célula que falam: ó, acabou, para de renovar a célula, para de queimar gordura porque está vindo alimento, vamos acumular. Então, são sinais opostos. Por isso que o jejum, de todas as estratégias que a gente tem para longevidade, para ativar aquele mecanismo de renovação celular, de reparo de tecidos que a gente chama de autofagia,
o jejum é o sinal mais robusto que a gente tem no nosso organismo. Quando a gente está sem nutriente, o corpo fala, vamos ativar nossa resistência ao estresse, vamos se proteger, porque aí vem casca grossa. Por isso que o jejum é usado no tratamento de câncer, que você tinha mencionado no começo da live. É justamente essa resposta do nosso corpo em ficar mais forte durante o jejum que protege as células da ação do quimioterápico, as células saudáveis. Por quê? As células de câncer não estão nem aí, elas ficam replicando sem parar. E os quimioterápicos, eles atacam quem se replica muito. Então, pensa que a célula saudável sabe lidar com o jejum. Ela fala, olha, não está entrando no nutriente. Vamos se proteger. E aí replica menos. Então, o quimioterápico, ao mesmo tempo, deixa a célula tumoral mais sensível, né? Ela é sensível ao quimioterápico. E a célula saudável se protege. Então, por esse princípio do que acontece no jejum, ele está sendo muito estudado para vários tipos de tratamento de câncer, para associar com a químio, com a rádio, com a imunoterapia, buscando esse benefício mesmo. Porque a célula saudável sabe lidar com o jejum. Eu brinco que essa nossa mentalidade moderna aí de achar que fome é ruim, que pular uma refeição vai morrer, que é triste, ai, tadinha de mim, vou morrer, judiação, tô em jejum. Essa mentalidade aí de frágil, ela faz com que a gente perca muita saúde. E todo mundo é capaz de fazer jejum, só que a gente perdeu essa habilidade por desuso mesmo. É tanta propaganda e assim, estímulo, mesmo da comunidade médica, dos nutricionistas. Das dietas todas, comer de 3 em 3 horas, não ficar de estômago vazio, fazer não sei o quê. É muita regra, né? E muita coisa louca. E muita gente falando que o jejum inclusive, eu queria que você derrubasse esse mito, que o jejum faz mal, que o jejum debilita a pessoa. Não é verdade, é isso? Exatamente. Tanto que a gente está estudando... Durante essa live, quantas doenças eu mencionei aqui, né? Gordura no fígado, diabetes, pré-diabetes, obesidade. Estamos estudando o jejum para doenças autoimunes, para atrasar o envelhecimento. Tem tantos benefícios do jejum que estão sendo descobertos agora e é pura ignorância. E, infelizmente, assim, os profissionais de saúde são educados com um conhecimento velho, antigo, desatualizado. Quem ainda não se atualizou está na mentalidade da década de 70. E qual que é o problema, Leda? Essa mentalidade vende muito alimento. É muito interessante para a indústria de alimentos que todo mundo acredite que jejum é ruim e que a gente precisa comer o tempo inteiro. Isso vende muito. Então não tem muito interesse que essa informação de qualidade seja devidamente difundida mesmo. E é importante porque os pacientes, quando começam a fazer, se sentem seguros, né? Daí o papel do médico. Por isso que eu fico sempre feliz quando eu tenho a oportunidade de falar em entrevista. Porque, assim, eu sou médica, eu nunca arriscaria o meu CRM por nada. Eu sempre estudei pra caramba. E eu vi que, assim, eu sempre tive um pé no SUS tratando os pacientes que não têm recurso. Então, quando eu descobri que o jejum era uma prática que é acessível a todo mundo, que tirar o que faz mal é mais robusto do que dar mais um remédio, assim, a minha vida mudou. Eu abri o meu Instagram para divulgar esse tipo de informação, porque isso dá poder. Quando o paciente percebe que o que ele deixa de fazer tem um efeito superior até a medicamento, dá um poder enorme e é algo que é acessível, né? Quanto mais nesses tempos de crise. Durante o Covid, a gente viu várias estratégias para melhorar a imunidade. O jejum é outra estratégia que está sendo bastante levantada como eficaz. Por quê? Quando a gente entra nesse modo proteção, estresse, que o corpo fala, nossa, estamos sem alimento, vamos nos proteger, vamos usar o que está sobrando aqui de energia que não está funcionando. Quando a gente faz isso, a gente melhora o nosso sistema imune. Ele fica mais forte, ele melhora a imunidade inata. Ela depende de autofagia, que é esse processo de limpeza que o jejum ativa. Então, assim, quando alguém fala que jejum é perigoso, é uma pessoa ignorante. O leigo, ele tem direito de falar isso, por quê? Porque a gente é vítima de muita informação de péssima qualidade há muito tempo repetindo. Agora, profissionais de saúde que falam esse tipo de afirmação descabida, eles realmente não estudam faz tempo. Precisa estudar, por quê? Hoje em dia, os pacientes com esse tipo de veículo, né? A gente consegue falar esse tipo de informação numa live, está disponível para todo mundo.
Hoje em dia, muitos pacientes sabem bem mais do que os próprios médicos. E aí eles estão por conta da própria saúde. Então, assim, o jejum, ele precisa ser melhor encarado com seriedade. Não é para todo mundo mesmo. Então, por exemplo, a gente não vai recomendar jejum para uma criança, para uma mulher grávida, para uma mulher que está amamentando, para um paciente muito idoso que toma um monte de medicamento. Então, é óbvio que o jejum não é para todo mundo. Mas para todas as pessoas que se veem presos na roda do carboidrato aí, que comem o dia inteiro, acordam com fome, depois de 3 horas comem de novo e precisam comer mais, precisa raciocinar. Poxa, eu tô parado no ciclo do vício de comer esses alimentos que aumentam o apetite. Para eu sair dele, tem como. É difícil? É, gente. A gente, no passado, era desafiado todos os dias. A gente não tinha comida, a gente tinha que sair para caçar. Ninguém tinha iFood. Ninguém tinha barrinha de cereal. Ninguém dava para ligar lá e falar: ô, entrega aí qualquer coisa para eu comer, porque eu preciso caçar, tô com fome, eu não vou ter energia para correr atrás do bicho. Não, o jejum, ele é extremamente... a gente é super adaptado. Ele é energético. Imagina só um homem da caverna lá para sustentar a prole há 4 dias sem conseguir caçar. Já pensou se ele se sentisse sonolento para sair para caçar? Se ele fosse lá com a seta, com a flecha, a única oportunidade dele passando na frente dele, se o cérebro dele não tivesse muito concentrado, ele ia perder o animal lá e a gente não estaria aqui, né? Então a gente sabe, o nosso corpo responde muito bem a períodos de ausência de alimento. É lógico que ficar 40 dias sem comer, aí é estresse demais. Então, o que é importante entender? Os nossos dias estão muito fáceis. Hoje em dia, para pegar mel, você vai na vendinha e compra um potão. Antigamente, você tinha que enfrentar um monte de abelha, saía todo picado e pegava um pouquinho e dividia com a tribo, né? Então, assim, tudo hoje em dia é numa facilidade tão enorme que a gente precisa entender que tudo que vem com um benefício tem um ônus aí. A gente precisa ser adulto e perceber, olha, hoje em dia eu tenho muita facilidade com tudo. Eu tenho controle remoto. Eu não preciso me esforçar para me proteger. Eu consigo passar um ano dentro de casa, igual a pandemia que a gente viu. Dá para passar um ano inteiro dentro de casa sem sair e ter tudo lá na sua frente. Você não tem que caçar um bicho. Você não tem que construir uma casa para se proteger de desastre natural. Não tem seca, não tem estiagem. Então, são tempos de muita facilidade, de muito acesso. Não que isso não seja bom, né? A gente tem o Instagram aqui para divulgar esse tipo de informação. Mas a gente precisa entender que é um jogo de duas vias. A gente precisa abrir mão intermitentemente do nosso conforto para estimular o nosso corpo a ter que ficar melhor, né? O jejum, assim como todos os outros desafios, eles são dificuldades pontuais que, durante o estresse, o nosso corpo se protege. Só que depois que a gente se alimenta, a gente reconstrói o que a gente destruiu com uma matéria-prima melhor se você comer melhor. Né? Então, por isso que às vezes o jejum com uma dieta muito processada, você pode demorar para perceber benefícios. Mas assim, o jejum é uma ferramenta, né? Sim, é uma ferramenta para a sua saúde. E poderosa. E aí você falou uma coisa importante também, para motivar as pessoas. É importante para a sua saúde e para a sua longevidade. Exato. E todo mundo quer a longevidade. Todo mundo. Né? Quando a gente pensa em qualquer médico... Isso mais, né? Qualquer médico voltado para longevidade que esteja atualizado, eu frequento muitos congressos internacionais. E aí até me perguntam assim: e aí, teve alguma aula de jejum? Eu falo, não, em todas as aulas citam o jejum. Porque não tem como falar de longevidade, mitocôndria, energia, não tem como falar disso sem falar do jejum, né? Sem falar de jejum. Ele renova as mitocôndrias, que são as nossas fábricas de energia. Por isso que no começo, vamos supor, você está há uma década sem pular a refeição. É óbvio que na primeira semana você não vai adorar. Mas de repente... É como tirar o açúcar do café ou o adoçante. A primeira semana é insuportável. Depois você se habitua e nunca mais você quer o adoçante. Exatamente. Então esses níveis de energia, eles são uma dica. Porque eu falo para os pacientes, eu falo, se você não quisesse acreditar em mim, quando você começa a fazer uma coisa e se sente bem dentro de você, não tem ninguém te obrigando a fazer. Você sabe que é algo que te faz bem. E as pessoas me procuram muito para emagrecer, mas de repente elas percebem que a saúde voltou, a disposição voltou. Então, isso é importante a gente levar em consideração. E onde você fica? Em São Paulo ou em Minas? Em Campinas. Em Campinas.
importante. Exatamente. Eu sou paulista, paulistana, São Paulina, mas eu mudei para cá por causa da Unicamp, que eu fiz Unicamp, fiz residência aqui, e aí acabei ficando por aqui. Tá certo. Muito obrigada, adorei. Adorei te conhecer. Foi um prazerzão. Obrigada, Leida. Foi obrigada, um prazer conversar. Foi um prazer, e essa entrevista vai amanhã ou depois para o meu canal do YouTube, fica disponível para todo mundo, tá bom? E está disponível aqui no Instagram, desde agora. E para ótimo, sempre, eu espero. Então tá bom. Tá bom, tchau, beijo. Tchau.